galera, nós somos a família Bacie! E hoje, galera, aproveitando que a Isa tá em casa, né, Isa? Né? A Isa tá em casa, hoje nós vamos no mercado. E deixa eu fazer cosquinha nessas crianças que estão com sono. Aqui, ó, tá com sono. Eu pegar o Enzo lá no fundo, lá o Enzo. Ó o Enzo lá, vou pegar ele aqui. Então, galera, pra você que ainda não é inscrito no nosso canal, venha fazer parte da família Bassi. E agora, ó, galera, a briga aqui, ó. E galera, também tem a parte agora de ser membro. Se você tiver um dinheirinho pra poder nos ajudar, vai lá, vira um membro. Pô, tem quanto é essa? Um membro, gente, é o primeiro membro, ó. R$4,99, é baratinho, super em conta. Vocês vão estar ajudando a família Bassi, vão estar fazendo parte de nós, né? E pra quem não é membro também, né? São também, vocês fazem já parte de nós. Vocês já estão aqui no nosso coração. Nosso coraçãozinho. E assim, gente, a gente, né, agradece muito que vocês estejam aqui com a gente. A gente sabe que alguns gostam de comentar, outros não. Outros gostam de estar acompanhando a gente em outros lugares e outros não. Mas a gente é muito grato por vocês estarem aqui. Então, gente, pra quem já é inscrito, muito obrigada por vocês estarem aqui com a gente. E pra quem não é inscrito, por favor, gente, coloca lá, ó. Inscreva-se, ajuda a família Bassi aqui. A gente é um canal pequeno, a gente consegue responder todo mundo, a gente consegue interagir bastante. E se vocês também quiserem dar algum palpite, falar sobre algum vídeo, ou indicar algum vídeo também, vai ser muito bem-vindo pra gente, que a gente vai fazer. Então, assim, o nosso canal é aqui, gente. É só trazer alegria, trazer felicidade com essa galera toda aqui, né, galera? Ih, essa galera tá triste, olha lá. Fala, Isa, fala. Então, vamos lá, né, galera? Vamos lá? Bom, galera, vamos lá. Vou encarar o mercado com 5 crianças. É dose, mas bora lá, né? Né, Isa? Você vai participar desse dia de mercado? Olha, vocês têm que obedecer, hein? Senão eu vou ficar maluca lá dentro. Tá bom? Combinado? Então vamos. Aí, galera, chegamos aqui no mercado com 5 crianças. Meu Deus do céu. Aonde a gente vai? Não tem um que não olha. Esse monte de criança aqui. Olha lá, a pequenininha lá, ela descalça, gente. Olha só isso. A menina tá descalça, Enzo. Olha o sapato dela aqui, seu cabeção. Pera aí. Chegou a parte que eles mais gostam, né? Olha lá, Emily. Já até saiu do carrinho. Vai? Vai escolher a sua. Vai lá, Isa. Escolhe lá a sua. Escolha na bala. Vou colher esse daqui, ó. O do Miguel é colorida. Olha, esse é meu. Olha, é meu. Qual que é o seu, Isa? Deixa eu ver. Ursão também. Não, pega os outros pra ela. Não. Olha lá, Isa, ó, peraí. Todo mundo já escolheu de cada um, olha lá. A Isa escolheu dela, o Miguel escolheu dele. A Emily já tá até comendo a dela aqui. Vai escolher a sua bala? Já escolhi, já tá ali. O Enzo tá escolhendo a dele. Oh, meu Deus, é tudo igual, filho. Ela voa. Vai logo. Bora. Bom, galera, estamos saindo agora do mercado. Só pela carinha deles, já sabe que, né? Olha lá, já compraram a balinha deles, né? Cadê a Emily, a Isa, o Miguel, o Enzo, olha lá. Todo mundo de boca fechada agora, né? Só assim pra manter essas crianças com boca fechada. Bom, gente, eu não consegui gravar muito lá dentro porque é tenso, viu? Levar essa galera toda dentro do mercado e ter que olhar tudo pra não ser atropelado por caminhãozinho nenhum, né? Também você é maluca, né, de levar 5 crianças.
Fazer o que, né, meu filho? Tem que levar. Os pequenos iam ter que vir comigo, então, já que os pequenos têm que vir, vê os grandes pelo menos pra tentar ajudar, né? Cheguei. Será que ajudou? Eu mãe. Bom, galera, esse vídeo já tá bem, né, bem longo. Então nós vamos dar continuidade no próximo vídeo. Então não percam, não percam. Se inscreva no nosso canal. Aperta o sininho. Aperta o sininho. Ele tá comendo bala, né? Ele não sabe falar agora, né? Dá o like. Deixa seu like, comenta, gente. Ajuda a gente aí no nosso canal. Ajuda a gente aí a subir um pouquinho. E é isso, né, galera? O nosso vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa seu like de novo. Se inscreva no canal de novo. Se inscreva no nosso canal, galera. Ativa as notificações. E não percam o próximo vídeo. Então é isso, galera. Até o próximo vídeo. Tchau. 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 Cadê o tchau, galera? Tchau.